Gente querida, mais uma vez estamos aqui para fazer um vídeo falando sobre as falhanopsis. A gente várias vezes apresentou como a gente pode plantar ela em vidro, como a gente pode plantar em outros utensílios, com furo, sem furo. E hoje então, como a gente havia prometido para vocês, nós queremos explicar um pouquinho como a gente pode plantar ela no próprio isopor, quando a gente tem uma caixinha, ou a gente pode montar uma caixinha para colocar e deixar elas mais à vontade. Eu vou dizer para vocês que a gente pode improvisar, a gente pode criar formas de vasinhos, e sempre deixar bem claro para vocês, parte de nós querer que a gente consegue fazer as coisas acontecer e dar resultado como nós queremos. Hoje nós vamos apresentar algumas para vocês e depois nós vamos ensinar como nós vamos montar isso, como nós vamos plantar, o que devemos fazer e algo mais. Nós então vamos começar a apresentar aqui essa que a gente planta no vidro, que a gente já está apresentando ali praticamente uns 6 anos explicando para vocês que a gente pode cultivar elas em vidro, sim, sem ter furo no vidro. Aqui temos outra variedade, essas são as mini falhanopsis, podemos plantar, aqui a gente tem repartição, né? Que vocês, junto com vocês, a gente plantou isso aqui. Aí a gente prometeu um dia, nós vamos mostrar para vocês quando essa haste tiver florida. Aqui está o que a gente prometeu. Aqui então, a gente também tem há mais tempo. Vou passar para cá, mostrar para vocês. Olha aqui, ó. Olhem só que beleza de falhanopsis. Ela é do porte grande na folhagem, mas as suas florzinhas são pequenas. Vejam só, a gente plantou aqui dentro, é a terceira vez que ela está dando flor dentro de um ano. Aqui, vamos virando aqui, ó, onde ela tem a sua raiz, já estourou a sua caixinha de isopor, que vamos passando, aqui ela saiu por cima, aqui ó, as raízes, vamos deixando à vontade. Aqui também tem outra que saiu por cima, que tem uma outra que a gente plantou também, se adaptou, que é uma mini orquídea da família Oncidium. Vejam só, vale a pena ou não vale a pena acreditar no nosso trabalho e junto com vocês a gente fazer as coisas acontecer de verdade. Outra coisa que eu quero mostrar para vocês, como eu e a Ana somos assim de não jogar nada fora. Aqui nós tivemos um formato de um isopor. Cortemos algumas partes para ela ficar de pé. Nós queríamos cortar também essa parte aqui, mas aí resolvemos deixar para ela ficar mais altinha. Aqui ela tem 4 repartições, olha aqui, ó. Não sei se dá para ver, olha aqui, ó. Ela tem 4 buracos, como se diz, né? Mas aqui embaixo ela não conseguiu chegar até o final. O que que nós fizemos? Nós plantamos dessas mini aqui dentro. Olha aqui, ó, vou arriscar, algumas pedrinhas vão sair. Olha aqui, ó. Ela já tá uns 3 meses, né, Ana, que a gente plantou aqui dentro. Olha só, raiz nova, se agarrando no isopor, aqui ela vai se estourar, outras vêm por cima. Aqui tem uma hastezinha. Vamos virando aqui. Plantei 4 delas dentro em cada quadradinho que tinha aqui nessa caixinha, nesse pedaço de isopor. Vejam como é fácil. Tudo isto é só a gente querer. Por isso, desde o início, a gente começou, vai fazer 7 anos atrás, a gente já começou
a ensinar para vocês. Não jogue isopor fora. Usem um tanto de carvão. Usem brita na drenagem e depois por cima. A gente ainda está nessa de ensinar para vocês tudo isso. E além disso, então, vai o substrato, que é a casca de pinos, tá? Mostrando outra, aqui também tem mais uma no vidro, que não para de florescer. E tendo as suas raízes aqui, cada volta e meia ela aparece com umas raízes mais verdinha, mais nova. Aqui nós temos, vamos passar para cá também, Ana, né? Aqui nós temos, essas aqui são de normal, que são desse tamanho aqui, a sua floração. Essa aqui, ó, mostrar para vocês também. Olha aqui, ó, a danadinha fez. Não queria passar por cima, foi na direção e furou a caixinha dela para poder mostrar para nós a sua raiz. Essa aqui foi por cima, não se deu o trabalho de furar o isopor. Tá? É assim que ela se desenvolve, é assim que ela se fazer com que ali também tem uma. Olha aqui, tem muitas raízes aqui vindo e a gente vai ensinar para vocês como a gente faz. Por isso, prestem atenção. Aqui a gente tem uma caixa maior. Essa nós não vamos fazer hoje numa caixa assim, vamos deixar para uma outra vez. Olha aqui, tem uns brotinhos, a gente tem que dar uma limpada, tem uma já com a acezinha seca. Essas são mini também, são pequenininhas, essa aqui é maior. E está ali, ela é mais, tipo, a gente plantou essas antes e depois a gente achou essa caixa e também plantou nessa caixa aqui. E essas aqui estão se recuperando, né, Terezinha? Isso, elas estão se recuperando. Geralmente eu pego uma planta para replantar quando ela está mais assim frágil. Ou já tá escotada, que não tem mais assim, olha aqui, ó, as raízes dela estão quase que sequinhas, é muita... Depois vamos mostrar para vocês em que ela tá plantado. Essas aqui também, muita raiz, a gente vai ter que cortar muitos galhos secos. E isso a gente, geralmente a gente pega as mais debilitadas, mais tristes e vai fazendo a sua experiência. E essa experiência tá dando certo para nós. Então, uma outra vez, nós vamos fazer uma live aqui, ó, ou um vídeo, vamos ver o que nós vamos fazer. Plantando uma mini aqui, outra mini nessa parte aqui, aí tem mais duas, que bom, ó, como a gente pode, olha ali, parece que elas ficam assim como a gente faz, ó. Muito linda, essa nós vamos passar numa outra hora para dar para vocês a dimensão de que a gente pode fazer as coisas acontecer na prática. Então vamos lá, gente, prestem atenção no que a gente vai fazer. Ó, gente, não tem furo, né, Terezinha? Essa não tem furo, mas o que que nós vamos fazer? Vamos fazer uns furinhos nela, vamos pegar uma tesoura, uma faca, aqui eu tenho em mão uma tesoura. É melhor fazer esse furo, se eu não quiser fazer o furo. Não preciso fazer o furo. Não preciso fazer o furo. Eu tenho que controlar a água, como eu controlo ela plantada no vidro. Acho que essa aqui também não tem furo, tá? A gente controla a água, porque é transparente, a gente vê a quantia que tem. De vez em quando a gente pode dar uma virada, vamos ver se aqui tem alguma água em excesso. É, alguma aguinha. A gente pode fazer isso aqui também e renovar a água de novo para colocar aqui dentro, tá? Fizemos sujeira aqui. Nessa aqui a gente também fez os furinhos. Vai dar um trabalho a menos na observação e no cuidado. Vamos fazer os furinhos aqui. Tá, a gente fez uns furinhos aqui dentro, ó. Já é o suficiente. O que que eu vou fazer agora? Eu vou colocar a brita aqui dentro. Por que que eu vou colocar a brita? Eu vou colocar um pouquinho de brita para ela ficar mais, ter mais peso, tá? Para qualquer vento não pegar e levar embora, porque é só isopor e mais algumas coisas leves. Então eu vou colocar umas britinhas no fundo da caixinha de isopor, tá?
O que, que eu vou fazer? Uma brita mais grossinha, né? É, umas brita mais grossinhas, né? Para não tapar os furinhos e deixar a água escorrer. Ela é a caixa de isopor, mas eu não devo esquecer o isopor também, tá? Vamos colocar os pedaços isopor no isopor. Porque esse isopor é como se fosse o vaso, né, Terezinha? Isso aqui é o vaso que a gente pode usar. Por isso a gente diz assim, uma boa planta, quando ela corresponde com o nosso trabalho, ela não escolhe se é num vaso bonito, se é num vaso que eu peguei lá, lavei, limpei, esterilizei e tô usando, ou qualquer tipo assim que eu posso ter pensamentos positivos e colocar a minha planta. Vamos colocar mais, ó, olha aqui, ó, tanto de isopor que eu coloquei. Agora vamos botar de lado aqui. Aí nós vamos fazer um pouquinho de sujeira, deixa eu ver. Vamos fazer a sujeira aqui mesmo, em cima da mesa. Pegar isso aqui também, depois eu vou mostrar o que, que eu quero fazer com isso. Vamos fazer aqui, ó. Vamos tirar. Tá bastante aqui, seca, ó, né? Ela essa aqui é um material, ele resseca demais. Aí vocês dão água, às vezes, e quando ele encharca, que ele fica bem molhado, ele fica muitos dias com umidade. E o que que acontece? Às vezes as pessoas não têm o controle delas, não sabe, não tem experiência ainda. Ó, esse aqui tava na plantinha matriz, aqui, ó. Aqui, aonde eu sempre digo a planta mãe. Ela tava aqui, se soltou mesmo. Olha, não tem mais serventia. O que eu vou fazer? Vou tirar isso aqui. Esse ali é sempre uma dúvida, Terezinha. Corto ou não corto, né, a haste? Sim. Quando ela tá assim, ó, seca, vocês veem, né? Seca, então eu passo a tesoura. É, agora ela eu vou já mostrar tá seca. Essa aqui, gente, ó. Ela secou ali em cima, né? Aqui. A gente... Então cortou e cicatrizou com canela, né, Terezinha? E veio em diante. Essa aqui, então, a gente não cortou. E tá ali florescendo. Essa aqui também, ó, não vamos cortar, porque aqui, pode florescer. Que é orgulho do nosso trabalho, que a gente sempre diz, a gente não cortou nada. Essa é a haste antiga, essas aqui são três que vieram novas e uma não se deu o trabalho de sair entre as folhas e se perdeu no caminho. Aqui, não sei se dá para olhar, dá para ver, tá? Se enrolou ali, né? Isso, se enroscou ali, a gente não viu e não deu para sair a cizinha. Mas aqui nós temos três novas. E cortou, gente, ali. E essa aqui é a mãe, né, Terezinha? Sim, que aí essa é a mãe. Olha essa a mãe. Aqui, ó. Essa também não teve outros brotos novos, apenas pela haste mãe que ela tá dando outras... Olha, se eu tivesse cortado, gente, o quanto eu ia perder, né, ó. É, ia deixar isso tudo fora. Quanta flor. Mas quando ela tá seca... Aí a gente corta. Aqui, ó. Olha aqui, ó. Tem um avião passando. Aqui, ó. Aqui. Olha aqui. Isso aqui, ó. Gente, se eu continuo plantando e deixando isso aqui na minha planta, então ela vai se estragar e não vai vingar, tá? Aqui eu vou colocar mais umas sequinhas ali. As demais eu vou deixar. Agora eu tenho um pouquinho de chá de canela que eu uso em primeira mão, né? E vou cicatrizar. Ou mesmo pó de canela que a gente pode colocar no ferimento, ali onde a gente cortou a haste, também pode. Tá, essa então eu vou plantar duas aqui dentro, tá? Vamos pegar essa aqui também, que também tá bastante seca, os galinhos. Às vezes eles secam, tá? E a gente faz, então, a limpeza geral. Vamos pegar. Mais uma vez, tá? Seco, corta. Eu corto. Se eu tiver visto na metade, né, Terezinha? Isso. Aí eu conto um pouquinho, como a gente fez aqui. É, deixa ali, onde tá verde, deixa o verde e corta só o que tá seco pra cima. Embora, quando a planta de vocês for que ela atrapalha onde ela está, que ela é muito alta ou coisa assim, vocês podem cortar ela, vocês podem cortar, mas não esqueçam de cicatrizar, de deixar ela bem à vontade, tá?
Cicatrizar é passar a canela, o famoso metiolate, né? Das orquídeas. É o metiolate da planta, né? Que a gente diz. Aqui temos ainda o primeiro vasinho mãe. A primeira coisa que eles plantaram quando a planta era novinha. Aqui ela tá grudada ainda. Tá vendo esse toronzinho aqui, ó? Que nem aqui, ó. Geralmente isso tem. E muitas assim fazem. Ah, isso a gente tem que deixar porque senão vai estragar ou coisa assim. Não. Esse aqui já deu o que tinha que dar. Esse nós vamos cortar juntamente com a raiz velha, da planta mãe. Né? Vamos cortar. Aqui, ó. Aqui, ó. Vem tudo raiz assim seca junto. E essa a gente não pode deixar. Essa aqui tem mais raiz verde do que a outra que nós já fizemos. Mas aqui vamos soltar algumas. E é assim que vocês devem fazer. Muito simples, nada de luxo, nada de isto, de aquilo. Tesoura limpa, que vocês sempre têm. Se vocês replantam duas plantas, vocês vão ver que ela tá saudável. Vocês podem limpar a tesoura e fazer o plantio até o final. Aqui, ó. Sempre, nunca deixam aqui, ó, tem a raiz. Se eu deixar ela aqui, ela vai secar, ela vai criar fungos. Eu sempre tenho que ver se não tem raiz. É que nem o cabelo da gente. A gente passa o pente, o que tiver solto vai ter que sair para ficar um bom penteado, né, gente? E assim a gente faz com as plantas também. Olha o tanto de raiz que não... É, a gente tirou bastante raiz aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Aqui no miolinho dela, ó. Aqui, vocês veem. Vamos pegar onde que tá, ó. Aqui sempre tá isso aqui, gente, ó. Aqui, ó. Com raízes já velhas que gerou essa planta aqui. Depois, com o tempo, ela vai criando raiz por cima conforme ela vai ganhando folhas. E aí sim que eu devo cuidar, tirar isso aqui, tirar essas raízes aqui que não serve mais nada, tirar esse substrato e fazer um novo plantio. Então, nós vamos para cá agora e mostrar como a gente vai plantar. Furinho, isopor, brita isopor. E o vaso isopor, né? É, brita, isso aí. Furinho, ali vou colocar então mais um pouquinho de substrato novo. Substrato novo, sempre deixar ele úmido de um dia para outro, ou duas, três horas, ou meio-dia. Aqui a gente tem, olha aqui, ó, com água. Ali, ó. Vocês podem também deixar ele com chá de canela ou com um enraizador que vocês tiverem em mão. Pode molhar esse substrato aqui, pode molhar, tá? Eu só botei aqui para não atrapalhar para nós ali. Sempre molhado, gente, sempre. O substrato sempre tem que estar molhado, tá? Nós vamos colocar, ajeitar as duas madamas aqui. Duas madames, tá? Vamos espalhar a raiz um pouco também. Aqui, sentar ela aqui. E sentar a menorzinha também aqui. Aqui. E agora, então, nós vamos vir. Já fica bonito. Sem o substrato. Agora nós vamos colocar isopor de novo, gente. Gente, olha, não pode plantar a Phalaenopsis só em carvão, né, Terezinha? Não, em carvão, em lugar nenhum ela se adapta. Ela pode ir um mês, dois meses, mas com a mudança do clima, ou muito seco, ou qualquer deslize que dá, assim, que não é acertado, o carvão, ele é muito, ele não é, ele na mistura de 10%, sim, porque aqui dentro desse substrato, gente, aqui ficou escuro porque eu tenho ele na água, mas aqui tenho 10% de carvão, e isso eu posso colocar tranquilamente junto com a minha planta. O carvão é muito quente, gente. Ele imita calor também, né? E além disso, ele é mais assim, mais forte. Já o isopor, ele também passa calor, só que ele não tem outras substâncias. Ele não tem outras vitaminas além daquilo que ele representa, que a planta gosta de. O isopor segura umidade, né? Segura a umidade, mas não em quantidade que exagera, né? Ele
Tá bom assim, vamos deixar assim. Agora nós podemos colocar uma britinha fina aqui por cima, ou podemos simplesmente colocar, que eu tenho aqui, o enfeitezinho dela. Molhemos também com enraizador, lá vocês podem observar, a gente tem. Aí eu coloco aqui. Só para enfeitar, né? E segurar levemente mais a umidade para ela poder criar raízes novas e se desenvolver. Ali nós também, que nem aqui, ó. Aqui eu plantei uma outra plantinha para nós fazer a experiência. Aqui nesse mesmo lugar tem o mesmo furinho que eu posso furar e plantar outra plantinha. Ou eu posso plantar uma mini, uma menorzinha aqui. Ou posso plantar outras coisas. É que a gente sempre está nessa experiência. Se eu não tenho uma ideia, a Ana tem uma ideia. E assim a gente vai trabalhando pode a até, nossa... Pode até botar uma suculenta, né, Terezinha? Pode, também pode colocar, sim, pode colocar suculenta. Que é uma repartição anexa, né? Que se eu preciso colocar mais água aqui, mas a suculenta e a orquídea, ela tem muito a ver. Nenhuma delas gosta de muita água, né? Aí a gente, então, pode colocar também uma suculenta menorzinha, de porte pequeno. Pode colocar para enfeitar. Olha aqui, ó, gente. Olha aqui como é que tá ficando bonito. A folha não tá encostando no substrato. Pode-se colocar também as pedrinhas finas por cima para segurar. Pode deixar assim mesmo. Pode deixar, se quiser enfeitar com a pedrinha branca, pode colocar mais algum outro enfeite. Cada um faz a sua criatividade. E a criatividade de cada um é o que dá resultado no final das nossas plantas. Plantemos aqui. Duas. Agora o que que vamos fazer? Molhamos o substrato com água limpa, até um pouquinho de chá de canela que eu falei antes, que eu cicatrizei elas ali. Eu vou agora molhar esse papel aqui. De molhar a planta pela folha, eu posso fazer mais vezes quando eu tenho ela recém plantada. Que vocês podem ver, ela está um pouquinho quebrada, não vou cortar. Deixa a natureza se encarregar, daqui uns dias eu posso tirar tranquilamente, sem prejudicar o verde da folha. Tá? Não saem cortando logo quando uma folha ficar um pouquinho feia, por baixo, que nem essa aqui, ó. Aqui, ó. Gente, que eu queria mostrar para vocês, ó. Essa é a folhinha que não se desenvolveu, que não criou mais vida para se reerguer. Mas eu deixo ali mais um tempinho para ela poder, então, para eu poder cortar ela. Por enquanto, eu vou deixar ela assim com a planta. Mesmo feinha, deixem ela. Um dia ela vai... Ela vai ficar toda amarela e vai cair por si também, né? Isso, aqui, ó. Vocês pegam, isso aqui vocês podem fazer... Um dia sim, um dia não. No lugar que é muito quente, que vocês tenham, nos lugares que é mais quente, outros é mais frio, que vocês podem fazer até todo dia. Uma vez por dia, vocês podem fazer essa parte de refrescar a folha da planta recém-plantada, é das outras que vocês têm, que tem as folhas meio triste, meio caída aqui também já, mas já se restabeleceu, já se reergueu. E está aí. Aqui também, ó, Ana, pode mostrar aqui. A gente também plantou uma, ó. Ela estava bastante feinha. Olha aqui as duas folhas novas que vieram. Tá? São coisas assim simples que vocês podem fazer. Vocês não devem ter medo. Ah, a Terezinha falou, a Ana falou. Vamos lá, vamos fazer. É, vamos fazer igual a ela que vai dar certo. Que vai dar certo sim. A gente tá ali para ensinar. Para passar conhecimentos que a gente tem, e conhecimentos se adquirem fazendo a experiência. E se a experiência deu certo, então o conhecimento também já está no nosso sangue e vai fazer com que as plantas fiquem o que a gente faz dá resultado. E também, ontem eu passei, a água está bastante quente aqui. Às vezes eu não preciso molhar aqui dentro, eu molho uma vez por semana bem. Mas isso aqui eu posso fazer um dia sim, um dia não. Né? Que nem aqui, o Rio Grande do Sul, agora
Tá muito quente. É muito quente, mas ela já tá mais tempo plantada. Eu faço um dia sim, outro dia não. Agora, gente, olha, só recap... Só, desculpa eu atrapalhar, isso, Terezinha. Não pode mas falar. Só recapitular. Gente, olha só, aqui tá super quente. Então, todo dia, né, a Terezinha faz isso. Não é da água. Ela faz aquela serraçãozinha, né, que a gente chama aqui, ó. Aqui, isso ali, ó, é, que ela faz. Essa aqui tá com florzinha, eu evito não molhar muito a florzinha dela, tá? Porque ela me dura mais tempo. Aqui também, ela tá com flor, mas ela já tá mais alta a floração. Eu posso tranquilamente passar a água nelas aqui. Essa nas aqui também. Nas folhas, né? Na folha dela, principalmente, né? Aqui, ó. Porque de tá vez super em quando quente. Eu posso colocar... Aqui, ó, essa folhinha, ó. Essa folhinha também... Não sei se dá para olhar. Essa também eu deixei, não cortei, porque quanto menos tu corta, menos abertura tu faz para entrar fungos, para se estragar, para começar a planta apodrecer. Deixa elas, a natureza se encarrega e faz com que elas se desprendem da própria planta quando ela estiver na hora de ela se... Tá, gente, é assim que a gente faz, olha aqui, molhemos todas elas, vamos molhar essas aqui também, olha como elas estão bonitas. Aqui tem uma folhinha feia, mas eu também molho ela como se ela estivesse normal. E com o tempo, então, ela vai caindo e já deixa o seu resultado, que são 4 folhas que ela ganhou, já caiu umas, tá caindo mais e... Aqui, ó, tá? Gente, fizemos bagunça? Fizemos. Ensinamos alguma coisa a mais para vocês? Ensinamos. Além do que a gente prometeu. É isso aí. E espero vocês compartilhar com os demais amigos e amigas de vocês para poderem também ter o conhecimento de que qualquer vaso sério, sendo vidro, sendo cerâmica, sendo isopor, mas tudo tem limite na hora de vocês plantar, na hora de vocês molhar, na hora de vocês o que colocar dentro para ela se... Aqui ela ficou agora bem pesada, agora já não é mais só caixa de isopor. Teve brita, teve também isopor, casca de pinos com um pouquinho de carvão, e a planta, que é o essencial que a gente quer ver crescer. Mas dentro dela é que a gente coloca o que ela precisa. Valeu, gente! Por enquanto, não vou falar de adubo, porque quando eu faço e planto alguma planta, eu não coloco adubo, eu trabalho com água ou chá de canela ou alguma coisa assim mais fraquinha. Porque ela pega, entra no estresse do replantio, já recebendo um adubo que é mais forte... Geralmente é ali que a gente erra, é ali que a gente faz com que a planta fica mais frágil, ela fica mais ressecada. Então, trabalhem só com água, tá? É que nem o bebê, né, Terezinha? Nasceu, não vou logo empurrar. As coisas salgadas, coisa doce, vou levando, levando até que ela sente o prazer de ter a diferença de o que eu posso ter, o que eu devo ter, o que eu consigo comer, o que não me faz mal e assim por diante. A criança é semelhante às nossas orquídeas, sempre a gente diz, a orquídea é uma criança. Valeu, gente, abraço a todos vocês, tchau, tchau e até um outro vídeo. Com mais bagunça que a gente sempre expõe também na mesa onde a gente está trabalhando. Valeu! E logo, logo vamos fazer esse vasão aqui, né, Terezinha? Isso aí, essa é na próxima que a gente vai fazer ele também.